you're feeling lonely. In a corner, man, it's time to end the ride. Fading into slowly. Without gonna lift me up this time. You were the only one who got me tripping up inside. All the words you told me, am I reading something different from your eyes? See you from moving even hoping that I can feel you. See you all the world that wants to see you that I need you. See you from moving even hoping that I can feel you. See you all the world that wants to see you that I need you. Heart is pumping, thoughts are running wild. We got a good thing going, while we got a feeling amplified. Sing to the morning, countless hours spending by your side. You look at me, I'm soaring, seeing all the truth behind your eyes. See you, for a moment even hoping that I can feel you. Então, tá gravando, amor? Tá. Eu já tô pensando, remédio, é caro esse remédio de alergia. Caro. Que foi? Puta, volta! Salve, salve, rapaziada, Batatão Vlog na voz, começando mais um videozão. Estamos saindo aqui do riozinho, a gente tava tomando uns banhozinhos ali e tal. É top, viu, rapaziada, é top aqui a região. Você não tá entendendo não, velho. Top de verdade. Primeira vez que eu tô vindo, principalmente de moto. Na verdade, eu acho que é a primeira vez que eu venho nela, velho. Fazer uma trilhazinha assim, que é basicamente uma trilha, né? E agora a gente vai pegar aquele caminho de volta. Aquele caminho todinho aí. E vocês vão perceber, rapaziada, que eu tô gravando aqui. Eu tô deixando o celular gravando, entendeu? Caso aconteça alguma coisa, algum imprevisto no meio da trilha e tal, no meio do passeio, a gente conseguir pegar. Então, tipo, vocês vão perceber que vai ter vídeo que vai aparecer. Continua. Aí a gente continua no outro vídeo, entendeu? Então é isso. Vamos seguindo aqui. Vamos rompendo. Tomamos aquele banhozinho de rio. Vamos voltar lá pra principal, onde a gente entrou. E vamos pegar a PB025, como eu trouxe nos videozinhos da HR aí pra vocês. E vamos descer sentido Lucena pra poder ir pra praia. A gente ia fazer um pouco de trilha aqui, que dava pra atravessar aquele rio, né? Que eu tava mostrando lá de cima no vídeo anterior aí. Ah, que paisagem, velho. Dava pra gravar aquele, passar naquele riozinho que a gente mostrou lá de cima, que é o rio Miriri, se eu não me engano. Só que infelizmente o rio tá meio alto, entendeu? O rio tá meio alto e não dá pra passar. Posso ser que a única que dê pra passar é a de Stallone, porque é uma Bros, o escape dela é alto, entendeu? Mas o restante das motos é tudo baixo, o escape, então não dá.
tá ligado? Aí nós vamos voltar lá pra principal e pegar a PB025 sentido Lucenará. Então bora meter marcha. Coritaca. E se vocês for deixar aí nos comentários, rapaziada, não se preocupa, tá? Que quem quiser vir de carro, dá pra vir de carro. Mas não carro baixo e tal, tem que ser carro normal ou de preferência 4x4, né? Porque tem muito buraco, tem muita lombada, muitos obstáculos, tá ligado? Principalmente para carro 4x4, porque tem aquele rio que dá para você atravessar com o carro. Tem aquele outro pequenininho que a gente foi o desviozinho assim, que dá para atravessar com o carro também, entendeu? Então é muito massa essa área aqui. E tinha outro mirante também que era mais longe, entendeu? Só que a gente não conseguiu ir porque tipo, ia andar muito, tá ligado? Eu ia ficar mais cansativo. Então estamos voltando aqui. Vamos passar aquele sufocozinho de novo na estradinha de terra ali. Passar sufoco de novo. Pedir a Deus que volte tudo tranquilo, né? Vamos passar logo aqui, ó, pela aquela estradinha de terra grandona. Que é aqui perto do... que eu gravei desse galpão aqui da outra vez. Já começa agora. Mas parece que tá mais sequinha. Tá nada a moto de Alexandre jogando de lado. Tô seguindo aqui, seguindo o rastro deles. Que a moto deles vai fazendo. E é longo, viu, rapaziada? Eu acho que dá pelo menos uns 500 metros de areia fofa aqui. Passamos a primeira. Mais areia fofa. E devagar é pior, rapaziada. Que devagar segura o pneu da moto, tá ligado? E é capaz de acabar cair. Tô seguindo o rastro da de Alexandre aqui. Ai meu Deus. Ui, ui. E a cristal é boa de garupa, viu, velho? Vai seguindo o que o cara faz. Agora aqui o cabo tem que ter cuidado, senão cai. Olha a areia fofa de novo. Acelerar pra não ficar entalado. O outro casal tá vindo ali. Segurar um pouquinho. Deixa eu ir passando logo na frente. Ela torou, velho. Sorte que eu trouxe Tec Bond. Chegar ali, vou botar Tec Bond na chinela. Vai não, velho. Tá feito, cabrão. Eita, caiu. Estalone caiu, velho. Estalone caiu. Estalone caiu. Tá puta moto, tá louca, e minha chinela torou. Tá peido, cabrunco. Olha a chinela. Chega ali, eu boto Tec Bond. Ah, vem credo. Ah, cai não. Aí já vem que eu já trouxe a Tec Bond na bolsa. A tua moto tá aqui, ó. Se tu quer pra minha mão, a moto tem rumo. O pior foi que a minha começou a fazer zigue-zague, pô.
vamos continuar aqui, rapaziada. Ave credo. Você chinela mesmo, tourou a chinela. Eita, meu Deus do céu, que rapaz. Você tá doido, Júnior? Olha, Maria fofa. E o pior é que tava fundo, rapaziada. A areia não tava uma barreirinha assim, tá ligado? Se tivesse bem retinha, bem rasinha, ela não ia afundando, pô. Mas foi afundando a areia e pronto. Oi? Ele não se machucaram, não? Não entendi. Ele não se machucaram, não? É areia, não. Como ele caiu devagar, não machucou, não. Aí, ó, igual aqui, rapaziada. Aqui é, tá fundo, tá ligado? Aí vai cavando a areia, cavando. Se a frente da moto jogar de lado, o caba cai. Lá vem um doidinho, todo caramba. Passou com tudo, isso. Meu Deus do céu, isso. É doido, esse carreira do caboclo. Eu tô rindo, rapaziada, mas porque graças a Deus tá tudo bem, velho. Mas é doideira, é doideira. Eita, meu Deus do céu. Se eu tivesse vindo atrás dele, eu tinha pegado melhor, velho. Coitado, mano. Coitado de Érica, né? Aqui, areia fofa de novo. Tô seguindo o rastro da moto dele. Olha, não joga de lado não, pelo amor de Deus. Não tô afim de cair não. Já que o rastro dele ficou meio coisado. Até caramba, piorou. Ai, prendeu a moto. Tá segurando a moto, rapaziada. É areia demais, senhor.